entrega. Vai, vai, vai! Relatório da situação. Colapso potencial detectado. Aconselho a realocação para a zona segura indicada. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Entrega de suprimentos a caminho.
esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Entrega de suprimentos a caminho. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada.
Relatório da situação. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho. Atenção, é esperado um maior colapso. Vão para a zona segura. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Chamando a rede. Entrega de suprimentos a caminho.
É esperado um maior colapso. Vão para a zona segura indicada. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Assim que se faz. Atenção, é esperado um maior colapso. Vão para a zona segura. Colapso do círculo iminente. Vão para um lugar seguro. Solicitando reenvio para a nova área de risco. Área da missão assegurada. Bom trabalho.